antes que vocês tomem qualquer decisão, eu quero fazer uma pergunta muito séria para vocês, principalmente para você, Raí. Que é, Afonso? Raí, eu vou lhe fazer uma proposta. Você pode responder sim ou não, mas pensa. Você quer que eu seja seu avô? Meu avô? Eu não estou entendendo, doutor Afonso. Não. Você quer ser meu neto? Gostaria que eu adotasse você? Como assim me adotar? O que é adotar? É tornar você meu neto perante a lei. Quer dizer que se você me adotar, eu fico sendo seu neto? É. Me deixa ser seu avô, Rei. Me deixa. Reflete bem. Você não precisa me responder agora, mas reflete. Como assim adotar o Raí, doutor Afonso? Greta, eu queria transformar o Raí no meu legítimo herdeiro. Mas ele já é neto do senhor. Não faz o menor sentido o senhor adotar ele. Pelo amor de Deus, outra vez com essa história preta. Assim fica tudo resolvido. Não, não fica resolvido. Não tem nada resolvido, doutor Afonso. Ele é neto do senhor, ele tem o seu sangue, mesmo que todos os laboratórios do mundo digam o contrário. Mãe. Raí, eu sei o que eu tô dizendo, doutor Afonso. O senhor acha que eu menti, não quer fazer um outro exame, não me dá uma oportunidade de provar que eu tô dizendo a verdade. O senhor acha isso certo? Preta, você não precisa me responder agora. Mas também não precisa ir pro Maranhão. Fica aqui, depois a gente conversa com mais calma. Eu vou voltar pra minha terra. Já tá decidido. Preta, não faça nada de que você possa se arrepender mais tarde. Hã? Me acompanha até a porta. Você tem certeza de tudo? Eu quero ficar com você para sempre. E se esse sempre demorar uma semana, um mês? Então a gente vai viver intensamente esse mês, essa semana. A gente vai aproveitar cada momento. Eu e você, juntinhos. Eu tenho medo, sabia? Ai, você tem medo de ter esperança, amor. É, mas você tem muita esperança, né? Esse problema. Tenho. Quer saber? Até eu tô surpreso com isso. Depois de todos esses problemas que eu tive, perdi completamente a esperança de ser feliz, de amar, de ser amado. Você conseguiu me devolver isso, sabia? Será que eu posso retribuir tudo que você fez por mim? Sabe que esse momento é um momento horrível pelo qual eu tô passando. Mas eu sinto que eu nunca fui tão feliz na minha vida, sabia? Deixa o Afonso ser meu avô. Porque ele já é seu avô. Então, mãe, mas se tiver no papel é mais fácil. Aí eu vou poder dizer pra todo mundo que ele é meu avô. Não, mãe, não tá certo. Você já é neto dele? Se eu já sou neto dele, então o que tem de mais ele me adotar? Não vai fazer diferença. Faz sim. Faz toda a diferença do mundo. A verdade é que você é neto dele. Se eu deixar ele te adotar, essa verdade vai ficar parecendo como uma mentira. Eu só quero dizer pra todo mundo que eu sou neto dele. Quero chamar ele de avô. Aí, isso não tá certo. Certo ou errado, eu quero. Eu não tô vendo nada demais nisso. Você que não quer. O Raí quer fazer o favor de voltar aqui e me ajudar a fechar essa mala? Onde é que o senhor foi? Fui ver o Raí. E propus à mãe dele adotar o menino. O quê? O senhor quer me matar do coração, doutor Afonso, de tanta felicidade? Germana, não seja melodramática, menos. Eu só fiz uma proposta ao menino e à mãe dele. Vamos ver se ela aceita. Mas só isso, doutor Afonso? O senhor é um homem extraordinário, sabia? Parabéns, doutor Afonso! Bom, Germana, eu devo tudo isso a você. A você, Germana. Você que me fez ver a vida de frente. Muito obrigado, Germana. Obrigado. O senhor fez isso pelo senhor, porque ama o Raí, porque seguiu os caminhos do seu coração. Eu vou preparar um brandy. O senhor precisa comemorar. Não, não. Não, ainda não. A Preta ainda não aceitou a minha proposta.
Ela sempre reage assim, mas depois ela vai pensar melhor e vai acabar se convencendo.